Um assunto vem movimentando bastante as redes sociais nos últimos dias e no início da semana, que é a PEC, que a proposta de PEC que prevê o fim da escala 6 por 1, uma folga a cada 6 dias de trabalho. A proposta é de autoria de uma deputada do PSOL, Érica Hilton, de São Paulo. Essa é a trans? É, né? São necessários 771 assinaturas para a PEC começar a tramitar na Câmara. Eu soube agora pela manhã que esse número já foi atingido. E para ser aprovada, precisa aí do voto de 308 dos 513 parlamentares, em 2 turnos de votação, tá? Para a gente entender melhor do que se trata essa PEC, a gente vai conversar um pouco com o advogado trabalhista Alan Queiroz, que já está comigo. Vamos aqui para a tela 2, Manuel? Vamos para a tela 2 aqui para eu falar com o Alan, que já está aqui comigo conectado. Alan, primeiro, boa tarde para você. Obrigado por gentilmente nos atender. Olha, na prática, o que é que muda? As pessoas vão trabalhar menos com essa proposta de emenda da emenda à Constituição? Boa tarde. Boa tarde, Márcio. Boa tarde a todos os telespectadores. Veja, primeiramente, Márcio, esse é um tema polêmico que precisa sim ser debatido no maior número de casas, que precisa ser debatido com a sociedade civil, com a classe produtiva, com os trabalhadores, porque não necessariamente haveria esse trabalho a menor sem nenhum tipo de contrapartida. A proposta traz que a jornada de 44 horas semanais passaria a 36 horas semanais, tecnicamente com 3 dias de descanso. Todavia, nada narra a respeito de redução do salário, nada narra a respeito da questão ligada a como seria o cálculo de férias. Ou seja, o funcionário, o empregado, passa a não ter certeza de como ficará essa questão do futuro. Por quê? Uma proposta como essa de redução de jornada, quando debatida no mundo todo, sempre está atrelada à própria questão ligada à produtividade. Reduzir por si só a jornada de trabalho é importante ficar muito clara, todo mundo está nos ouvindo, Márcio, que já é permitido, porque a legislação já permite que a negociação coletiva entre os sindicatos empresariais e laborais já prevejam, se assim o desejarem, a redução da jornada, com ou sem redução de salário. Isso já é uma questão que a própria norma coletiva já pode tratar. Então, a proposta que estão querendo mudar a Constituição, já existe uma previsão que a legislação federal posta já contempla. É um assunto que, ao nosso ver, nesse momento, precisaria estar muito mais concentrado entre os membros sindicais e ser feita essa discussão ampla a nível Brasil com a classe de fato produtiva. É importante esse seu raciocínio, porque no momento em que nós estamos observando essas discussões, que estão nesse momento em 99% centralizadas nas redes sociais, por gente que talvez não tenha um conhecimento técnico ou não avalie as consequências das mudanças, é importante essa sua fala lúcida, porque eu acho que quem deve, como o senhor mesmo disse, é uma discussão de setor que deve ser feita pelo setor. Obviamente, a proposta de reduzir de 6 para 5 encanta no primeiro olhar. Ah, vamos trabalhar menos. Mas não é tão simplória essa decisão, nem as consequências dela, né? Como você foi totalmente assertivo, Márcio. Ao você ver, a grosso modo, uma situação dessa, se a grosso modo passasse hoje, de cara já veríamos a inflação aumentando e uma redução no desemprego, porque vai ser um cenário de incertezas. E como foi colocado, tudo bem, vai reduzir a jornada, certo? Vamos partir da lógica, vamos reduzir a jornada para 4 dias na semana, ok? O funcionário vai ter mais tempo para o ócio, para o lazer, que é totalmente importante. Mas, Márcio, de que adianta haver essa redução de 3 dias de folga se não há a contrapartida do funcionário, para o funcionário da questão financeira? De que adianta 3 dias de folga sem ter a renda para usufruir das folgas nesses dias, sem ter de fato como aproveitar? É uma discussão
que é muito mais ampla, que passa por desoneração da folha, por redução da carga tributária, de fato conceder para a classe laboral, para os funcionários, para os empregados, melhores condições salariais. E ele só vai ter, de fato, maior poder aquisitivo para, se for o caso, usufruir do seu 1, 2 ou 3 dias de descanso, se ele tiver a renda para, de fato, passar por esse período de maneira satisfatória. E não simplesmente trabalhar menos, ganhar menos e ficar em casa 3 dias. Então, é uma discussão muito, muito, muito maior do que a mera fala populista, como está sendo posta e disseminada nas redes sociais. Quando a gente parte da premissa que, no mundo todo, nós temos jornadas que vão de 30 a 48 horas. Então, no mundo, não há uma unanimidade da melhor jornada, mas uma decisão como essa não pode ser tomada sem a gente contemplar a questão ligada à produtividade da força de trabalho e da própria redução da carga tributária, para, de fato, esse salário de R$ 1.500 que o funcionário recebe custa para o empregador quase R$ 3.000. Porque a gente não entra numa discussão de fato funcionário receber o valor completo e ele ter mais dias de descanso, mas com valor completo, tudo certo. E não simplesmente vou continuar taxando praticamente 100% da folha salarial, o funcionário vai ter 3 dias de descanso, mas ele pouco vai poder fazer, porque o salário vai ser reduzido e não vai ter incentivo algum à contratação. Então é bonito esse tipo de proposta, uma proposta bonita, bacana de ser vista, mas que seja aproveitado esse momento para ser discutido o tema de maneira ampla. Não só aspectos populistas, mas aspectos macro, tributários, fiscais e de geração, de fato, de incentivo ao emprego e à renda. Me parece, doutor Alan, que nesse momento a proposta ela está encarada mais como uma questão de popularidade de quem... de melhorar a popularidade de quem votar a favor e piorar de quem votar contra, aquela pressão social, do que realmente discutir o problema. A gente está colocando um band-aid em cima de uma fratura exposta. Por quê? Porque ontem eu analisava, inclusive, via por outros aspectos, não só pela visão, por exemplo, sua de um advogado trabalhista, mas, por exemplo, com setores ligados à saúde mental dos trabalhadores, né? Psicólogos, né? E eles criavam esse ambiente de discussão sobre a necessidade de se reduzir a carga trabalhista para garantir mais saúde mental ao trabalhador. Ok, esse é uma visão, um espectro, um espectro desse problema. Mas a saúde mental, ou resolver a saúde mental, cuidar da saúde mental, se resume nesse momento apenas garantir um dia de folga a mais do trabalhador? Se eu garantir um dia de folga a mais, eu resolvo todos os problemas de saúde mental dele? Porque o senhor disse agora há pouco, por exemplo, que eu posso até deixar a situação mais complicada, que é o cara que está querendo descansar, só que ele está em casa e não tem dinheiro. Ele vai ficar ainda mais oprimido, porque ele vai querer sair, por exemplo, no shopping levar a família e não vai ter o dinheiro. Exatamente isso. Essa é a discussão. Porque, a grosso modo, tudo bem, vamos passar 36 horas semanais. Tem até uma discussão que 36 horas semanais dividido por 4 não daria as 8 horas dia que está sendo postado. Ou seja, a própria deputada já está dizendo que o funcionário teria que fazer uma hora extra todo dia para chegar na conta dos 36. Mas o ponto é esse. Não temos como falar numa redução dessa sem haver a redução proporcional dos salários. E aí, se a questão é mental, eu garanto que um funcionário que já não recebe o suficiente, porque boa parte do valor é corroída de impostos, ficar mais um ou dois dias em casa com ainda menos dinheiro, o impacto mental é muito pior, porque o trabalhador tem que levar a feira para casa. Ele vai estar olhando o filho, olhando a esposa, e sem ter o que fazer, porque não vai ter incentivo ao empreendedorismo e não vai ter o salário. E, Márcio, é importante destacar que isso mais vai atingir os menores. Vejam, aquela empresinha que tem 1, 2, 3 funcionários, aquele senhorzinho que tem seus 4 funcionários é que mais vai ser impactado, porque vai haver a redução das pessoas nos dias na empresa dele, o salário
ele vai ter que, de alguma forma, fazer mágica para pagar aquilo ali, e ele não tem uma estrutura de uma empresa grande que consegue se reinventar, que consegue inserir uma tecnologia, e a gente já entra em outra seara. E isso pode incentivar que cada vez mais a tecnologia avance e reduza o posto de trabalho. Então, muito me preocupa, a discussão é válida, concordo, mas muito me preocupa ser tratado com tamanho populismo um tema que pode repercutir no futuro de toda uma geração. Atualizando, inclusive, essa informação, já que enquanto eu estou falando com o senhor aqui, as informações vão chegando, agora há pouco a gente já tem, na verdade, essa confirmação desde o início da manhã, né, que a PEC atingiu a quantidade mínima para ser protocolar, para começar a ser discutida, e é importante dizer que o fato de ter alcançado não quer dizer que a PEC foi aprovada, pelo contrário, agora é que começa o projeto de discussão. Existe um hiato temporal aí maior, né, doutor Alan? Com toda certeza. Agora é que vai começar o processo para ir para a Câmara de Comissão de Justiça, vai ter que ter aprovação lá, depois da CCJ, vai ter que ir para o plenário para ser aprovado, depois tem que ir para o Senado, para o Senado analisar ainda. Então tem um caminho todo a ser percorrido e que eu espero, enquanto advogado trabalhista, enquanto empresário, que de fato seja o tema debatido agora sim, de maneira ampla, porque ontem mesmo, lendo algumas matérias sobre o tema, uma me chamou a atenção no momento que dizia, está sendo debatido da forma como você colocou, Márcio, sem nenhum tipo de estudo prévio. Isso, assim, me mexeu muito. Como é que um tema desse é debatido sem nenhum tipo de estudo prévio que comprove a viabilidade de tal medida? E mais uma vez reforço, se a discussão é para reduzir a jornada semanal, a Constituição, junto da CLT, já prevê essa possibilidade mediante negociação com os sindicatos. Uma questão que pode ser tranquilamente resolvida de maneira setorizada, está tentando ser empurrada de goela abaixo para toda uma cadeia. Termina a gente voltando para aquele assunto de que o que mais teme é quando a gente acha que a unanimidade vai garantir o sucesso da proposta, né? A pressão popular, porque, repito, o fato de ter um dia a menos para trabalhar, no primeiro momento, só a informação encanta demais, né? Então, assim, eu não vou trabalhar de segunda a sexta, eu vou só trabalhar de segunda a quinta. Meu final de semana vai começar na sexta, oficialmente, tal, tal. Mas cada ação exige uma reação. E nesse processo, uma reação que pode ser sentida não só pelo empresário, porque às vezes, no fato da gente falar assim, o advogado pode ser interpretado como defensor único e exclusivamente dos empresários. Não é isso. É porque todo mundo vai sentir a ressaca dessa proposta, né, doutor Alan? Perfeitamente. É como foi pontuado. Ok, a jornada termina na quinta-feira, segunda a quinta você trabalha. Fique sexta, sábado e domingo em casa, mas sem dinheiro para ter o que fazer. Sem menos dinheiro para a feira, menos dinheiro para a alimentação, para a educação, para o vestuário de seus filhos e menos dinheiro para o lazer. 3 dias em casa, sem lazer, sem alimentação, sem vestuário, aí sim, vamos ver um pico de problemas mentais acontecendo. Funcionários buscando empregos de bicos, freelancers, de maneira louca para poder gerar algum tipo de renda a mais. Então, é um tiro que pode ter o sentido totalmente inverso. Doutor Alan Queiroz é advogado trabalhista e gentilmente nos atendeu nesse momento, tirando essas dúvidas, tirando dúvidas e comentando esse cenário criado, obviamente, a partir dessa proposta de emenda da Constituição, que agora, de fato, vai ser discutida no Congresso Nacional. Doutor Alan, muito obrigado pela disponibilidade de gentilmente nos atender mais uma vez. Agradeço a todos vocês, agradeço o Márcio, conte sempre conosco, eu estou aqui à disposição para trazer informação. Um abraço.